Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Fielding. Ó, quem é fã conheceu a referência, hein? Pois é, rapaz. Alanios agora está se comparando à nossa querida Blaze, entendeu? Eu entendi o seguinte, o Alanios queria ter o corpite dela, igualzinho, malhado. A mina malha, velho. Eu com o maior pansudo aqui, precisa que isso. Pois é, meus amigos. Eu estou aqui com o meu querido Alanios Fielding para poder falar novamente de Streets of Rage aqui nesse canal, porque nós fizemos uma enquete recentemente perguntando para você, queridos inscritos, qual seria o melhor Streets of Rage dentre o 1, 2 e o 3 que nós tivemos aí há muito tempo lançados. Vocês fizeram essa votação deliciosa aqui, nós temos os resultados, nós vamos falar sobre cada um deles aqui, se a gente concorda, se a gente discorda e o que a gente acha disso também. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que deixe de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já tiver poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueçam de seguir nas redes sociais, tá aparecendo aí pra vocês o meu Twitter e o meu Insta, logo seguido do Alanios. Então vamos lá, meu querido Alanios, estamos aí, cara, nos encaminhando para o lançamento de Streets of Rage 4, que sairá no dia 30 de abril. Tá chegando. Mais precisamente, nessa semana, nós estamos deveras empolgados para poder botar a mão nesse jogo, entendeu? Não vejo hora, não vejo hora. É, meus amigos. E nada melhor do que esse momento para a gente poder falar de Streets of Rage e relembrar esses velhos momentos, cara. Muito bom. Então, Alanios, vamos lá. Começando aqui, meu amigo, pela terceira posição nessa votação, o menos votado, no caso, né? Nós tivemos aí mais de 500 votos, então muitíssimo obrigado a galera que participou. E a terceira colocação, Alanios, fica para Streets of Rage 3, que foi o último jogo lançado aí, meu amigo. Pois é. Bom, Streets of Rage 3, ele é o jogo que teve a melhor evolução gráfica, mas, de certa forma, foi o que teve mais problemas, tanto na questão de localização, quanto na questão de adaptação ao próprio mundo de Streets of Rage. A gente tem uma franquia que tem uma música muito bem composta, com algumas paradas meio de, como fala, uma música eletrônica, assim, coisa muito comum da época, né, que ele foi lançado. Quando o Streets of Rage 3 foi lançado, ele deu uma quebrada muito grande nesse ambiente, sabe? Então, ele teve vários problemas. Então, começando aí pela ambientação, tanto nos cenários, quanto na música e tal, isso deu um distoamento muito grande, mas o ponto principal eu acredito que deve ter sido a localização. O Streets of Rage, você tem como marca, né, dos personagens, começando aí pelas características da roupa, né? É, a Blaze sempre de vermelho, o Axel sempre de camiseta branca, calça jeans e a faixinha azul na cabeça, né? E de repente, quando ele foi localizado aqui no Ocidente, você teve um problema na adaptação das vozes, que a dublagem ficou estranha. Você teve uma mudança completamente na cor dos personagens, né? O Axel de camiseta amarela e calça preta, a Blaze de cinza. E o ponto principal, acredito que pesou bastante, foi na questão da censura, que esse jogo, acredito que não tem nada demais ali para ser censurado, mas mesmo assim, se a gente comparar as versões americanas e a versão japonesa, teve uma censura muito pesada ali. Eu acho que esses pontos acabaram pesando mais. Mas também tem experiência, né, cara? Com certeza, cara. A gente fez uma live, meus amigos, lá no nosso Swift. Tá aparecendo aí embaixo pra vocês o link. A gente tá deixando sempre aí essa artezinha com o link completinho pra vocês conferirem lá. Nós zeramos os três jogos em apenas uma live. O 1, 2 e o 3. Deu pra poder sentir a grande diferença entre todos eles jogando um seguido do outro. E realmente, cara, o 1, ele foi aquele negócio que começou tudo, entendeu? Foi a apresentação dos personagens pra gente e tudo mais. O 2, ele evoluiu esse conceito, apresentou muita coisa marcante até hoje pra gente. E no 3, ao invés deles continuarem nesse mesmo ritmo, eu acho que eles decidiram tentar mudar mais uma vez, tentar dar uma evoluída um pouco maior, e eles acabaram dando um passo maior do que as pernas, porque eles tentaram mudar coisas ali que são raízes da franquia, coisas características, e que não agradaram tanto os fãs mais fervorosos, digamos assim, e até mesmo aqueles que não são, cara, porque eu mesmo, assim, sou um cara que nunca joguei tanto Streets of Rage na minha vida. Já joguei, inclusive ali nas lives com Alanios, deu pra poder notar isso daí também, e eu achei, tipo, que não foi uma decisão muito correta dos caras. Eles poderiam ter mantido aspectos ali que são do apreço dos fãs, entendeu? Que marcaram a franquia e ter adicionado as coisas novas que eles adicionaram, porque no 3 teve coisas novas também ali em termos de gameplay, os gráficos foram aprimorados, é possível ver isso também, mas a essência em si, a galera sentiu que, caramba, mano, cadê aquelas músicas mais eletrônicas ali que a gente tinha? Foi pra um aspecto mais pop, eu diria, né,
Borderlands, mais densa aquele trem assim, sabe? Sim, sim. Então não ficou tão legal assim. Eu concordo 100% com o posicionamento aqui do Streets of Rage nessa votação do pessoal como terceiro lugar, cara. Eles acrescentaram uns especiais diferentes ali pros personagens. Teve algumas coisas bem legais que eles colocaram ali, mas se a gente for ver mesmo, foi só nisso, né? Até dificuldade caiu muito, ele ficou bem mais fácil do que os outros. Dificuldade caiu bastante mesmo. E uma grande adição, uma coisa boa que eu gostei nesse jogo quando eu joguei, principalmente, eu joguei com o personagem, foi o Dr. Zan, cara. Ele é muito divertido. Já a nossa segunda posição aqui, meu querido Alanis, vai para o Streets of Rage 1. Olha aí, rapaz. A galera votou aí 19% dos votos, enquanto Streets of Rage 3 teve 14%. E aquilo, né, cara? O Streets of Rage 1, como eu acabei de comentar, ele foi o que começou toda essa onda, apresentou os personagens pra gente, começou a nos apresentar essas músicas características que estão enraizadas na memória de muita gente até hoje. E ele é um jogo que, apesar de limitado por ser o primeiro, né, os caras estavam começando aí ainda, depois que veio o 2, que veio aquela grande evolução, os personagens tiveram golpes especiais. Ele é um jogo divertido, ele é um jogo muito bonito, entendeu? Ele tem um aspecto de pixel, mas os seus cenários ele eram muito marcantes, os personagens eles são muito marcantes também. A história do Streets of Rage, ela é uma história assim, um tanto quanto rasa, né, Alan? É basicamente pra poder justificar o que tá acontecendo ali, mas também era divertida, sabe? A inclusão desses personagens ali. E como eu falei, a trilha sonora, meu amigo, é uma coisa que marca. É, o primeiro Streets of Rage, ele é que abriu as portas que os beat'em ups fossem desenvolvidos diretamente para console. Era feito beat'em up na época, né? Os jogos de modo geral, você fazia para arcade e depois fazia um port que ia para console. Sim. E o Streets of Rage, ele foi desenvolvido direto na mentalidade de fazer algo direto para console. E o Yuzo Koshiro, que foi quem desenvolveu a trilha sonora ali do primeiro jogo, o cara é um mestre. Se a gente parar para pensar a limitação técnica que tinha na época, né? O que a gente tinha de recursos ali, o cara fez um milagre com a música do jogo, sabe? Porque até hoje, se você pega as músicas do jogo, do primeiro jogo, e ouve hoje, você percebe que elas são boas. Então, é uma música que ela não se desgasta com o tempo, manja. É um negócio muito bom, muito bem feito. Casa muito bem com tudo o que o jogo traz na questão de cores, de ambientação e tal. E você tá lá brigando com os caras, de repente, você aperta o botão, vê o carrinho de polícia lá, dá o tiro pra cima, dá um especial. É muito legal isso, cara. E é um jogo que ele é muito divertido. Os inimigos, apesar de ter aquela situação, né, dos inimigos serem os mesmos, só muda a cor, isso era muito comum na época, ainda assim você tem aquele desafio que é constante, os inimigos eles ficam mais fortes, você se vê em situações ali que, caramba, como é que eu vou sair dessa? A evolução dos chefes é legal. Então, pro primeiro jogo em si, ele é muito cativante, ele é muito divertido, mas eu acho que o ponto principal dele é a trilha sonora. E era interessante esses aspectos dos beat'em ups mais antigos, né, Landis? Quando o personagem ali, o inimigo que a gente enfrentava, mudava de cor, é porque ele era um pouquinho mais forte. Ele começava com a roupinha padrão ali, a jaquetinha amarela e tal. Agora ele mudava pra uma jaquetinha roxa, uma jaquetinha preta, e você pode saber, ih, esse cara é mais cabuloso, hein? O cara tá vindo aí, é o mesmo cara, mas ele tem um pouquinho mais de vida pra gente poder bater nele ali. Era muito legal isso aí, cara, eu concordo nesse ponto aí também. Então a gente concorda 100% também com a posição dele nesta enquete que vocês fizeram aí, entendeu? Com 19% dos votos. E aí, Alanios, nós partimos para o grande primeiro colocado desse negócio aqui. A gente já até esperava quando a gente fez essa enquete, entendeu? Porque esse Streets of Rage, o 2 no caso, ele tá no coração de muita gente até hoje, com 67% dos votos aqui, ele é o primeiro colocado. E eu te passo a palavra, Alanios, joga aí, cara, seu coração de fã em cima disso aí, cara. A gente falou do Streets of Rage 3, que foi uma evolução gráfica sensacional. A gente falou do Streets of Rage 1, que foi quem abriu as portas para esse mundo do Streets of Rage e trouxe muita coisa legal. É uma música extremamente divertida. E aí a gente tem o Streets of Rage 2, que é o que tem de melhor nos dois jogos. Do 1 pro 2, a evolução gráfica foi absurda. Foi onde eles adicionaram os Blitz Attack, né? Dois pra frente e porrada lá com o Axel da Grasshopper e tal. Especiais individuais apareceram aí também. A trilha sonora evoluiu muito, as músicas são muito boas. Eu, particularmente, gosto muito mais de algumas músicas do 2 do que do 1. E eu gosto mais das músicas do 1 e do 2 do que do 3. A música principal do Streets of Rage 2, quando você tá abrindo o jogo ali, meu amigo, é aquele negócio que é igual chiclete, gruda na mente, sabe? Tem uma principal do Streets of Rage, ele aparece no 1 de uma forma, no 2 ele vem melhorado, no 3 ele desaparece, né? No 2 ele vem melhorado. É uma coisa incrível, cara. Até hoje eu coloco ela pra dormir às vezes, sabe? A trilha sonora ficou espetacular, o visual evoluiu muito, os cenários, sabe? Eles conseguiram manter o jogo numa ambientação parecida, só que eles conseguiram fazer as transições, você percebe que você tá indo para locais diferentes e que a coisa tá evoluindo até você chegar lá no boss. É tudo muito bom, sabe? Nossa, é tudo muito bom. Eu que joguei em live recentemente com o Alanis aí, entendeu? Porque o Alanis, ele joga esse jogo direto.
Eu já fazia um tempão que eu não jogava, eu joguei na live, a gente zerou e tudo. Quando eu peguei o 1, joguei, zerei ali na live com a Lanz e tal, e a gente partiu pro 2, meu amigo, foi uma coisa assim, impressionante, porque a movimentação dos personagens é melhor, ela não é uma parada robótica, ele tem uma fluidez de movimento, mesmo quando ele tá parado, entendeu? A gente vê ele subindo e descendo assim, com animação. Na hora que ele tá batendo também, é uma coisa que flui muito melhor. Ele tem o Grand Upper, igual a Lanz falou, e todos os outros personagens que estão ali, né? O Skate e a Blaze e o Max também. Cada um deles ali recebeu um especialzinho diferente. Dá pra você combinar esses especiais ali dentro das porradas padrão que a gente dá, né? Porque a gente tem lá o soquinho, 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 que eles fazem um combo padrãozinho deles ali. No 1 a gente só tinha isso. No 2 dá pra você poder emendar isso aí com esse ataque especial. Ao mesmo tempo também que você pode usar aquele outro ataque que tira um pouquinho de vida pra você sair de uma determinada situação. Os inimigos, eles foram melhorados, alguns retornaram aí, a trilha sonora tá fantástica, os cenários nem se fala, os bosses então, e é o jogo mais difícil dos três, cara, eu achei. Cara, ele é muito mais difícil do que o 1, muito, muito mais difícil do que o 3. Sim. E é o nível de dificuldade que me lembra quando eu joguei Ninja Gaiden, é naquele negócio impossível, você fica com aquela sensação de que se você treinar mais um pouco, você passa. E de fato, a gente passou um sufoco violento, né, Caio, pra zerar esse daí. Caralho, mano, nossa. Mas foi muito louco, cara. Foi uma das lives mais divertidas que a gente já fez, cara. Então, assim, é o que a gente fala. Se vocês querem ver essas lives aí acontecendo, tá aqui passando pra vocês embaixo o link do nosso Swift. Tá aí, ó. Entrem lá, sigam a gente, clica no coraçãozinho, porque a gente tá fazendo live lá toda semana, meus amigos. Mas, de fato, cara, o Streets of Rage 2, ele é incrivelmente superior a todos os outros dois que tem aí da franquia, entendeu? E agora a gente só tem que esperar o 4, né, Lance? Pra poder dar o veredito, né, mano? Cara, eu tô ansioso pelo 4, depois que eles anunciaram a questão do retro, né? De você poder jogar com os personagens pixelados e tal. E com isso dito, meus amigos, a gente vai ficando por aqui. Novamente, nós agradecemos aí a todos que votaram, fizeram essa enquete possível aqui. Foi bem divertido falar sobre isso, entendeu? Aproveitando esse hype pro Streets of Rage 4. E agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo aí agora, poder comentar aqui embaixo o que que vocês esperam do novo Streets of Rage. Vocês acham que vai superar todos os seus anteriores aí? Vocês acham que vai ficar ali na pindaíba? O 2 vai continuar sendo melhor mesmo? A gente vai adorar ver a opinião de cada um. E não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo, inscrever no canal, ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo, gostou, seduz, molhado, popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais! Fomos!